Eu fui tirar um cabra, fez 4 horas da manhã. Tudo bem que ele me pagou, tirei ele 4 horas da manhã do prego. Aí ele disse, Bob, qualquer coisa tu precisar de mim. Não, pá, beleza. Tirei outra vez do prego, 2 horas da manhã. Aí eu precisei dele um dia, rapaz, hoje não dá não, porque eu tô assim, assim. Aí precisei ele outra vez, não, pô, eu tô não sei aonde. Aí eu apaguei o contato dele do meu status. Ele, Bob, parece que eu não vejo mais teu status. Porque eu não, porque eu apaguei. Porque tu não serve não, meu patrão. Tipo um inferno. Olha, mas rapaz.